com uma missão aqui, ó, importante para você. Estamos fazendo um teste cego nas ruas e perguntando para as pessoas a opinião sobre perfumes masculinos. Eu queria que você sentisse eles e falasse pra gente qual deles você gosta mais, um deles. Você percebeu que são perfumes um pouco mais chiques, um pouco mais elegantes? Esse é o Ultramale. Já conhecia essa fragrância? Não. Ele é o Ultramale da marca Jean Paul Gaultier. Fique ligado porque semana que vem esse vídeo está no ar.